Tem 33 processos, 48.500, 42.34, 2008.87, 55.34, 2010.06 e 42.22, 2008.52. Alteração das características das centrais geradoras eólicas tanque, da Prata e Ventos do Nordeste, outorgadas respectivamente por meio das portarias 330, 177 e 161, todas de 2011. Diretor relator, doutor José Jurosa. As centrais geradoras eólicas Tanque, da Prata, Ventos do Nordeste foram otorgadas pela MME em decorrência de energia delas proveniente ter sido comercializada no leilão de energia de reserva número 5 de 2010. Em 21 de dezembro de 12, as interessadas solicitaram alteração de layout das instalações de transmissão de interesse restrito, de potência instalada e de localização, apresentando parte da documentação necessária, complementada sucessivamente até 31 de maio de 13. Em 12 de julho de 13, a SCG analisou o pleito das interessadas e concluiu pelo envio dos processos à MME para autorização das alterações propostas. Nos dias 2 e 17 de julho, o MME restituiu os autos dos processos, manifestando favoravelmente as alterações requeridas. De posse das manifestações do MME, a SCG, mediante nota técnica 243 de 14, concluiu que não há impedimentos de autorizar as alterações solicitadas. E, por fim, as minutas de resoluções autorizadas propostas pela SCG foram analisadas e chanceladas pela Procuradoria Geral. É o relatório. Procuradoria. Aqui trata-se de alteração de características técnicas, que está na competência da ANEEL, de expedição de atos autorizatórios do artigo 3º, inciso 2º da Lei 9.427. A Procuradoria examinou a minuta de resolução autorizativa sob aspectos de legalidade e entende que a matéria está em condição de ser deliberada pela diretoria. Verifica-se dos autos que as alterações pretendidas contemplam as substituições de aerogeradores de 1.5 MW para outros de 1.62 e 1.68 MW. Alterações de número de aerogeradores de potência instalada e de localização de cada parque. E, além disso, as alterações do sistema de transmissão de interesse restrito com compartilhamento das instalações de conexões entre quatro usinas do mesmo grupo econômico, quais sejam a dos Ventos Nordeste, dos Araçás, da Prata e Tanque. E aí, nessa tabela, a seguir apresenta as alterações de características que foram propostas e aprovadas pelo MME. E considerando, portanto, que a concordância do MME e a manifestação da SCG, os atos autorizativos podem ser expedidos em conformidade com as minutas chanceladas pela Procuradoria. É importante relatar que isso nós já havíamos decidido pela concatenação dessas usinas lá pelo despacho de 28 de abril. Então, elas vão entrar na usina de Igaporã 2, na subestação de Igaporã 2, e está prevista agora para o mês de agosto. Então, elas devem, um mês depois, entrar em operação. Então, nós não temos nenhuma questão de análise de excludente de responsabilidade nesse aspecto. Isso já foi analisado lá atrás. Tá? Então, do exposto e considerando o que consta os processos, voto pela emissão das resoluções autorizativas na forma de minuto anexo que visa alterar as características técnicas ao Tanque da Prata, Ventos do Nordeste. Isso daqui se faz necessário para que elas estejam aptos a operar e recebam o parecer de acesso do ONS e as conformidades emitidas pela SFG. É o voto. Em discussão? Em votação? Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu, então, pelas alterações das características técnicas das eólicas Tanque da Prata e Ventos do Nordeste. Próximo item.